que é 100? Eu devo não. Eu pago com... no juro, no montão, no fim do ano. Eu duvido. Vamos aqui, deixa eu falar pra você da Ótica Dois Rios, tá? Ótica Dois Rios tá precisando fazer o exame de vista. Tá com aquele exame de vista antigo. Vamos renovar o exame de vista. Vamos renovar o exame de vista. Sabia que teu grau aumentou, pode ter aumentado. Não, geralmente o grau, até ele dá uma estagnada, né? Até ele dá uma freada de vez, ele vai só aumentando. E se você vai, né, forçando, vai aumentando, aumentando, aumentando. E aqui, por isso que eu tô dizendo, vamos os exames renovando. Se seu grau tá aumentando, vamos renovar o exame aí. Tá aumentando, vamos renovando, ó. Tô falando, ó, quer ganhar exame de vista? Quer ganhar armação? Ó, e sem conversa, quer ganhar exame de vista, armação? Vai nesse telefone aqui agora, vou até ficar perto de você aqui agora. 987-846-486, esse número aqui é o de Maria. Telefone de Mari, Maria, 87846486. Vamos usar pra Maria aí agora? Pode mandar um áudio pra Dona Zefinha aqui também. 87647710. Esse número aqui é de Dona Zefinha, é o dela mesma. Pode mandar um áudio, manda ela responder no áudio. Vê se não é a mesma voz. Foi ali, foi, mandou vir aqui. Repita. Foi ali, foi. Aqui, ó, 87647710. Faz exame de vista, tá? É, escolhe a sua armação em parcela lenta lá em 12 vezes, conversa com Dona Zefinha. Avenida Pedro II, 147, em frente à Antiga Energisa, tem duas lojas, viu? Tô alertando pra você, tem duas lojas em frente à Antiga Energisa. E tem também uma loja, a loja nova, ampla, bonitona, em frente ao Mercado Central. Lembra que eu falava do mercado? Não tem o Mercado Central? Aí eu dizia, não é lá não, um pouquinho antes, em frente à Antiga Energisa? Agora, só porque eu dizia isso aqui, tem uma loja nova em frente ao Mercado Central. Em frente à parada de ônibus do Mercado Central tem nova loja da Ótica Dois Rios. Tem a parada de ônibus? Não tem a parada de ônibus? Tá aqui. Eu sou o Mercado Central, tá aqui a parada de ônibus, no outro lado da rua. Cuidado que passa uns carros aqui, é no outro lado, mesmo em frente à parada de ônibus, tem lá a loja nova da Ótica Dois Rios. Esse telefone é o de Maria, 87846486, 87647710, só pra eu fechar aqui, continua a promoção lá, você pode sair de lá ganhando óculos de sol. Promoção ainda de inauguração durante a semana da Ótica Dois Rios, nova loja em frente à Antiga Energia, aliás, em frente ao Mercado Central. E agora, se os casos da política esquentou... Daniel Lustosa chegou. Vinheta de política? Bota a vinheta de política, bote.